Boa noite, meu povo! E aqui estou com meu mais novo cabelo. Quero saber o que vocês acham. Tô pensando em deixar esse. E Carla Patrícia disse que rosa não prefere o azul. Ah, Carla Patrícia, a melhor coisa da vida é avaliar, né? Josiane Rezin, pensei que não tivesse hoje. Menina, tinha. Mas é que eu estou com tanto problema técnico aqui em casa que eu não estou conseguindo me articular, pegar as coisas e preparar a live. Mas demorei, mas já estou aqui, aqui estou, junto com a Elaine Pedro, Jerônimo Santos. Caramba, tá chata essa novela da Patrícia Poeta. Menina, eu já estou um pouquinho cansado de ficar falando Patrícia Poeta. Já estou achando que Patrícia Poeta, Zoiu também está assim. Eu já estou achando que Patrícia Poeta, Miau, Luciana. Eu já tô achando que tudo isso é estratégia de Patrícia Poeta, gente. Comecei a achar, não é possível que todo santo dia tenha algo para falar dessa mulher. Todo santo dia, gente. Gostou, Lourdes Alcântara? Oi, Carlos Moreira. Gente, ou ela vira a cara pro homem, ou ela entrega o troço para ele, ou ela corta a repórter. Jesus, gente, vamos parar de falar de filhas de Eva, de Patrícia Poeta, porque eu tô achando que a gente tá fazendo exatamente o que ela quer, que é dar engajamento para ela. Vamos dar engajamento para mim, por favor, eu prefiro. Matheus Martoni tá apaixonado por filhas de Eva, é bacana assim, né? Bem bacana, filhas de Eva. Já tem segunda temporada, vamos começar a gravar. Acho que já gravaram, não, já gravaram, vai estrear, que a Giovanna já tá fazendo. É, travessia. Isso, qual a Patrícia Poeta, quando não gosta de alguém, a feição entrega logo. Pois é, Elaine Pedro, mas isso é um problema, né? Eu sou assim também porque minha cara fica logo vermelha. Entendeu? Minha cara fica roxa quase. Aí, a gente fica indefeso, né? A gente não consegue blefar. É complicado. Jorge disse, povo está ocupado que fica pegando no pé dela. É, o Rose Moreira tem um pouco de pegar no pé dela e tem um pouco dela dar o pé muito na mão das pessoas para as pessoas pegarem, né? Todo dia ela pega o pé dela e fala, gente, toma. Porque na boa, eu até hoje não vi nada exatamente assim injusto. Ah, coitada, não. Realmente, a forma como ela entregou a pauta pro cara hoje foi de uma má vontade. Tipo assim, né, Emanuel? E saiu com uma cara de cu. Então, assim, tem os chatos? Tem. Mas ela também está ajudando muito. Ela está ajudando as pessoas a falarem mal dela. Então, tem as duas coisas. Mas eu estou um pouco chato cheio dela. Gente, nós temos Sandra Nenberg, escondida no Globo Repórter, e tem Maria Beltrão nos confins do É de Casa, e somos obrigados a aturar o cu todos os dias. Eu não aguento mais. Mas, Oiudo, você lembra quando tinha Fátima Bernardes, que Fátima Bernardes entrava de férias e Patrícia Poeta substituía? Todo dia o povo falava, não estou dizendo que é você, mas o povo. Ah, e a Patrícia poderia ficar no lugar da Fátima. Aí botaram a Patrícia no lugar da Fátima, o povo pegou o ranço dela. Eu acho que se botar a Maria Beltrão, é capaz de arrumarem um pé para poder reclamar da Maria Beltrão. Então, eu acho que realmente é o que vocês falam. Fora encontro. Encontro virou uma casa mal assombrada. Não importa quem habite, eu acho que essa pessoa vai ser assombrada. Mas já que falaram de Maria Beltrão aí, gente, vamos, finalmente foi solucionado. Gentinho, gente amada, dedo no coração, plim, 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 aviãozinho pros amigos, pros parentes, pros inimigos, para quem você tem ranço, manda aviãozinho. E fala pra pessoa vir passar raiva aqui. Ontem nós fomos dormir com o mistério. O que terá acontecido a Maria Beltrão? Ela apareceu no início do programa, na chamada do Jornal Nacional. Ela estava lá feliz. Gostou do cabelo, Rosinha? Então, o que que tá falando? Pera aí, gente. Fala de Além da Ilusão. Vou falar de Além da Ilusão também. De repente ela sumiu. Começou o programa. Cadê Maria Beltrão? Cadê Maria Beltrão? Maria Beltrão hoje veio se explicar. Ela foi pro seu Twitter. E falou, gente, eu estava apenas no esquenta da festa. Ou seja, fica sempre alguém apresentando o mesão da solidariedade. Naqueles 3 dias ficava sempre alguém. Então teve um dia, uma hora que era Fátima Bernardes,
Aí teve um outro momento que eu vi um povo do esporte. De cada momento, Maria José, meu amor, feliz aniversário. Te mandei beijo ontem, mas você não veio da live. Comemorou muito, amiga. Cadê a Fernanda Gentil? Foi esquecida na geladeira? Sim, espero que alarguem lá o resto da vida, Carlos Moreira. Pelo amor de Deus. De gente chata já basta as que estão no ar, né? Então, a Elaine Pedro, acho que foi isso, desculpa esfarrapada. Eu não, eu senti uma mágoa nela. Que ela não deu uma explicação assim muito longa. Ela só falou: eu estava só no esquenta, do tipo. Não me chamaram para a festa principal. Não me convidaram para essa festa pobre que os homens armaram para me convencer a pagar sem ver toda essa jossa que já vem malhada antes de eu nascer. Então eu senti que ela estava numa vibe rancorosa. Posso ter essa impressão minha de que não a chamaram para fazer parte da apresentação ao lado de Tadeu Schmidt, de Marcos Mion, de Thaís Araújo e de Paulo Vieira. Senti uma mágoa. Senti. Mas de qualquer maneira foi isso. A gente achou que ela pudesse ter sido raptada, que ela pudesse ter tido uma caganeira, que ela pudesse ter fugido com alguém do mesão. Não, não foi nada disso. Ela estava só no esquenta. Entendeu esse momento? É isso. Foi sentir um rancinho, assim, uma mágoa, um despeito. Senti. Uma coisa pequena, mas eu senti. Mas pode ser impressão, mas eu senti. Dá falar aqui hoje também, gente, da fantástica contratação revelada hoje, que eu fiquei muito feliz. Mas a Maria estava muito over, não gostei não. Ela tinha tomado muito chocolate. Jorge estava dormindo, passei a noite inteira acordada. Ah, você está fazendo o quê? Transando? O que você está fazendo? Você tem Globoplay? Eu pago via Pix. Como assim? Eu não entendo por que a Globo veio nessa porra de Paulo Vieira. Isoiuto, aí a gente vai discordar. Eu acho Paulo Vieira genial. Eu adoro tudo que Paulo Vieira faz. Aquele programa dele, Hell's Kitchen, vai até voltar agora, Rolling Stones Kitchen, sei lá. Aquele programa que ele tem no GNT, em que é um programa de sacanagem, de pegadinha, de humor, junto com culinária. Adorava. Esse programa que ele viaja o Brasil, adoro. Eu acho ele muito bom, gente. Acho ele muito safo, muito esperto, muito bom no improviso. Eu amo Paulo Vieira. Por mim, Paulo Vieira estaria, inclusive, no encontro. Preciso ver Além da Ilusão de ontem e hoje. É de hoje eu não vi porque eu estava na live com a cantora Agatha, mas eu vou ver daqui a pouco. Paulo Vieira é muito melhor que a Dani Calabresa, diz a Elaine Pedro. É, são diferentes, né? Esquema. Vocês têm Globoplay para compartilhar comigo? Eu pago via Pix. Jefferson, vai ser muito difícil alguém fazer isso, ainda mais se você é de outro estado. Por quê? Tanto o Globoplay, todos os aplicativos, Netflix. É, todos eles estão com um sistema de monitoração. Estão monitorando tudo. Se você liga muito uma conta fora da região onde você mora, eles já te bloqueiam. Eu caí na besteira de emprestar para uma amiga minha, eu moro no Niterói, no Rio de Janeiro. Fui emprestar para uma amiga minha que precisava ver uma coisa, um detalhe, que eu não lembro o que que era. Acho que era o final de Pantanal, que foi em outro bairro, bloquearam minha Globoplay. Então acho que vai ser bem difícil assim, entendeu? Eu acho que cadê a Dani Calabresa? A Dani Calabresa estreou um filme agora com o Paulo. Não, com o Fábio Porchat. Ela está investindo, assim, se desenvolvendo. É, o Jerônimo Santos dizendo que hoje foi muito boa. Eu vi o pedaço em que o Matias entrou, percebeu, né? Que a Úrsula tinha se vestido de faxineira e intuiu que ela teria roubado a criança. Ele vai lá na casa do Eugênio, ele acha a barriga falsa, vai lá e ele pega a criança e leva para Leônidas e para Heloísa, dizendo foi a Úrsula quem roubou a criança. O problema é o seguinte: ele é pancada das ideias, ele é maluco, ele é Larry, né? Então, vai imediatamente lá na casa, tanto Eugênio quanto a Úrsula, buscar o filho deles. E aí vai dar toda uma treta
E eu tenho quase certeza que quem vai acabar com essa confusão toda vai ser a personagem Marisa Hort, que deve pressionar o médico para falar a verdade e vai acabar contando também que a Úrsula, na verdade, ela roubou o Joaquim, que ela não é mãe do Joaquim, que ela tem útero seco, como diz a Úrsula. Então, assim, realmente essa reta final de Um Lugar ao Sol está pegando fogo. E se a nossa talentosa autora, Alessandra Poggi, não tivesse recusado a live comigo, eu estaria amando muito mais. Mas eu fiquei bem magoado também. Estou mega magoado com a Alessandra Poggi. Eu não merecia isso. Mas amanhã é um novo dia, Alessandra. Amanhã é um novo dia. Se eu fosse o Bonner, já estaria de orelha em pé, porque a qualquer momento podem falar: Bonner, a partir de agora, o Paulo Vieira está em seu lugar. Aí vai ser mais legal, né, Zoiudo? Ao menos a gente vai rir muito com as notícias, imagina. Ele já tinha feito um jornal de brincadeira em algum programa de TV a cabo, que era muito engraçado. Há tempos não vejo uma novela das seis tão boa. É? Você não gostou das últimas? Não? Eu gostei de Aramis 6, bastante. Tô tentando lembrar. Nos Tempos do Imperador eu gostei também. Gostei do Tempo do Imperador. Eu gosto muito da novela das 6. Na verdade, o horário de novelas que eu mais gosto é o das 6. Um Lugar ao Sol, não. Eu falei Um Lugar ao Sol? Falei? É Um Lugar ao Sol, não. Além da Ilusão, né? Eu queria falar Além da Ilusão, falei Um Lugar ao Sol. É a tinta do cabelo. Ó, gente, olha como essa tinta é boa, ó. Não sai, ó. É muito boa essa tinta, muito boa. Mas aí deixa a pessoa pancada. André Romano, bate, ó, bonitão. Luiz Valdez chegou. Não acredito que Thaís Araújo mentiu para o Jorge. Eu vou falar sobre isso daqui a pouco. Falei isso ontem. Isso magoou meu coração. Eu só recebo facadas deste tamanho. Facadas do Troféu Imprensa. Facadas de Alessandra Poggi, facadas de Thaís Araújo. Thaís Araújo, a quem eu chamo de Tata, mentiu pra mim. Falei ontem, Thaís Araújo me jurou que Clarice estava viva, estava morta. Falei ontem, gente. Hoje eu acordo, que eu acordo tarde. O que é que eu vejo? Thaís Araújo jogando o meu coração no esgoto e contando que Clarice está viva. Será que se eu botar o vídeo derruba a live, gente? Me arrisco a botar o vídeo de Thaís aqui, não? Parece que o Prior tem conversas avançadas com a Record para a Fazenda. Ai, Deus que me perdoe. Putz, vai ser um forte motivo de eu não querer ver. Falei Um Lugar ao Sol, né? Devo ter falado. Eta Mundo Bom foi ótimo. Nossa, mas Eta Mundo Bom tem muito tempo, Priscila. Boa noite, De Patrícia. Mas, Jorginho, você tem a gente. Temos da live, te amamos e a Pri... Vai ter um Jorginho, cara. Vai, dia 23, 24, é a cesariana da Priscila. Tanto que ela vai ficar sumida uns 3, 4 dias, porque ela vai fazer a cesariana dela e vai ter finalmente o seu bebezinho de 18 meses. Gostava da Carmen e Convenção das Bruxas, amava Miriam Pires. Ia ser Paulo Joeira e Juliette. Ah, ia ser fofo. Thaís mentiu pra mim, Clarice, ou Priscila. Gente, olha só, vou botar aqui a live. Se derrubar a live, eu volto, tá? Deixa eu ver se eu consigo botar o vídeo aqui. Ai, que medo, gente, ter que começar tudo de novo. Olha a cara dela. A cara dela contando a verdade. Ai, que medo, deixa eu tentar ver. Ai, gente, será que vai derrubar minha live? Gigantesca pra contar pra vocês. Clarice está viva! Sim, ela está viva. Ela armou um mega plano, ela tem uma... Eita, quem apagou a luz? Fui eu que apaguei. Ih, cadê a luz? Ela armou um mega plano e ela tem uma cúmplice com ela. Mas isso só vai ao ar no capítulo de segunda-feira, dia 22. Mas já contei a novidade pra vocês. Então, Clarice não morreu. É porque o telefone está aqui. Senão eu ia mostrar o zap dela dizendo: Clarice morreu, Jorge. E aí, como é que eu fico? Como eu
fico quando eu venho aqui e falo pra vocês. Ela não mente. Ela não mente pra mim. E ela mentiu pra mim. Eu peguei Thaís no colo. Lá em Chica da Silva, quando ela balançava os ombrinhos, eu peguei ela no colo. Eu ouvi os choros dela por causa de netinho. E aí ela mente pra mim. Olha, gente. É muito triste, assim, você com 400 anos de carreira. Passar por isso nesse momento. Nem fale de Betânia, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Não me fale de Betânia. Pois é, obrigado, Maria José. Pois é, gente. Mas eu pode, o que pode ter acontecido também é nem ela saber, né? Porque eu perguntei isso pra ela no dia que... Gabrielzinho, meu filho, como é que você tá? É, no dia que Clarice morreu, foi retirada lá do Rio... Eu perguntei, ai, não me diga que ela morreu, me enfiou a faca deste tamanho. Entendeu? Então, eu perguntei, não me diga que ela morreu. E aí ela falou, sim, Jorge, está morto. Ah, Zé Davi me apunhalou com uma faca do tamanho da trolha do menino Maia, Carlinhos Maia. Gente, foi muito triste o que ela fez comigo. Muito triste. Mas não, eu vou dizer o que eu acho. Eu acho que ela, Matheus Martoni, que é uma live com ela. Matheus, cuidado. Entendeu? Eu acho que de repente ela não sabia, porque ela falou muito assim, Jorge, ela morreu, não faça isso comigo. Ela falou, mas calma que a Anitta aparece no capítulo de sábado. Eu, ah tá, menos mal. Pois é. Ela apareceu muito morta, gente. Ela apareceu morta, eu vi ela morta. Mas, como a pessoa é rica, finge até que morreu. Mas é isso, Clarice está viva e vai reaparecer na segunda-feira. Jorge, a revista Caras está muito cara. R$23. Nossa! R$23? E ela hoje fez uma live que eu escrevi para ela em caixas altas assim. Você mentiu para mim. Ela não leu, não adiantou nada. R$23? Gente! Nossa, com R$23 eu quase que eu caso. Ah, gente, mas com quem tiver dinheiro, compre. Sábado tirei uma foto com o Thiago Martins, Jorge. Ele é lindo. Você olhou pra baixo? Porque o melhor ângulo do Thiago... Um pouco mais abaixo. Andrezito Romano, como estás, bonitone? Pois é, gente, passei por essa humilhação horrível com Thaís, minha ex-amiga. Ex-amiga. Entendeu? Quem vai ser a próxima pessoa me dar facada? Depois de Betânia, Zé Davi. Cadê Tássio Christopher? Aquela criatura da lama que deve estar vendo qualquer coisa. Oi, Eriquita da Costa. A Eriquita da Costa nunca me dá facada. 23 anos. Então, assim, Betânia me esfaqueou. Ao vivo, uma humilhação aqui, se casando e eu sem saber. Joildo com 23 reais, compra caçamba de ovo. Pois é, gente, como sendo. É, pois é, olha isso, quanto ovo. Thaís agora. Muita gente. Cara e coroa, esgoto, fossa, fora que cai. Olha a língua, Jorge, cuidado com o it que ele te pega. Olha, Zé Davi. Zé Davi. Você ajudou hoje a Heloísa, não foi a mim, tá? Não jogue na minha cara. Cristiano Oliveira. Tio Cristiano Oliveira me deu uma facada deste tamanho assim, ó. Deste, da Cristiano Oliveira. Só facadas, só facadas. Jorge, sim, eu comprei a revista por R$23 aqui em Maceió, porque o Lucas Guimarães saía na revista. Cobra dele, fala assim, Lucas, querido, eu trouxe o ticket aqui da banca, agora que acharam seus ouro, acharam suas coisas ricas, me dá pra pagar, por favor? Me reembolsar, por favor? Pois é, gente, assim, mas assim é isso, é a mágoa. Aí uma outra mágoa é com Lívia Andrade, sim, porque eu estava crente que Lívia Andrade, esta pessoa linda,
essa pessoa iria estrear na Bandeirantes. Ela gravou um piloto e acho que alguns episódios de um programa para Band. Não lembro agora exatamente o nome, é Mix, alguma coisa. Estava certo que ela iria fazer companhia à Solidão, né? Lá da Band junto com Faustão. É, programas que apenas Oiudo e Luiz Valdez assistem. Mas que nada, gente. Hoje, ela e Léo Dias surpreenderam todo mundo, assim como Thaís Araújo. Só que Lívia não mentiu para Léo Dias, contou a verdade. E Lívia Andrade, a partir do dia 28 de agosto, ou seja, sem ser esse domingo agora e o próximo, é o outro, ou seja, o próximo domingo, sem ser esse agora, o próximo, ela estreará no Domingão. Não se sabe ainda exatamente qual é a função dela, pelo menos até a hora que eu entrei na live não sabia. Se duvidar, agora eu já recebi outra facada e todo mundo já sabe qual é a função dela. Mas deve ser uma função estilo repórter, né? Fazer reportagens, porque ou ser comentarista lá do quadro Batalha de Lip Sync, que a Anabelle vai te pegar. Então, gente, hoje eu estou mega sensível, Rafaela, sua sensibilidade viva, porque fiquei chateado. Desculpa, vamos só terminar Lívia Andrade. Então, assim, Lívia Andrade vai estrear no Domingão do Hulk, porque ela escreveu assim: querido, quando eu vou voltar para a TV, escreveu Lívia Andrade. Agora sim eu posso responder. De volta no domingo, dia tão especial para mim. Mas agora é no Domingão com o Hulk, na Globo. Plim, plim! Escreveu ela na legenda da publicação. E isso já começou a criar ranços, né? A Daniela Beirute, filho do Silvio Santos, com todo o seu recalque, disse: a Globo querendo ser SBT. Ela disse isso. E só de imaginar o ranço que isso vai causar, aliás, já causou, na Mara Maravilha, já me traz muita alegria. Você imagina o ódio que a Mara Maravilha não deve estar dessa notícia de que Lívia Andrade, uma de suas principais, está no Plim Plim. Então, assim, irritou a Mara, me deixou feliz. Só por esse motivo, eu já espero que a Lívia Andrade faça muito sucesso no Domingão do Hulk, e que inclusive faça travessia também, porque ela é atriz, lembra? Que quem é SBTista, lembra que ela já fez novela no SBT. Então, assim, irritou a Mara, me fez feliz. Simples assim. Já valeu. Jorge, nunca imaginei a Lívia na Globo. Pois é, menina. Claudete, linda. Mas é assim, eu tenho quase certeza que o povo da Globo contratou a Lívia só pra irritar a Mara. Ninguém tira isso da minha cabeça. A Globo estava todo mundo reunido lá e pensando assim: vamos irritar. Ela entra no lugar da Flávia Alessandra. Flávia Alessandra? Buguei. O que que a Flávia Alessandra faz? O que que Flávia, gente? Ih, André Romano, meu filho, que no quadro Acredite em Quem Quiser. Ah, no quadro. Ué, mas voltou? Vai voltar? André Romano, você que sabe tudo, conta aí pra mim. Ué, mas vai voltar? Porque agora só tem Batalha de Lip Sync e o The Wall e aquele programa das crianças irritantes. Vai voltar, então, quem Acredite em Quem Quiser? Ah, ela vai ficar no lugar da Flávia Alessandra. Ih, gente, então ela vai irritar também a lei de Voldemort. Ah, vai voltar. André Romano sabe tudo, gente. Então ela vai, ou seja, além de irritar a Mara por ter ido pra Globo, ela vai irritar a outra por ter ficado, a Flávia Alessandra sair pra fazer a novela e deixar ela lá. Ou seja, muita gente feliz e infeliz ao mesmo tempo. Ela vai fazer a Adriana Colim do Narigudo. Isso, olha, do jeito que a Lívia é danada, alguém até já comentou aqui, se duvidar, ela dá uma rasteira na Patrícia Poeta e assume no encontro. Não duvido ela chamar a ela para BBB 23. Ah, eu ia gostar também. Porque Lívia Andrade, Zé Davi e Mara são inimigas mortais.
Teve um dia lá no Fofocalizando que ali a Mara tinha feito aquelas pregações dela, né, pela moralidade, pelos bons costumes, e tinha irritado. Eu lembro da Adriana Nicolin, uma loura que era assistente de palco, né? Eu lembro, eu fico intrigado. É como alguém, durante uma conversa, saca o nome de Adriana Nicolin. Eu fico intrigado. Como assim, do nada, a pessoa puxa uma Adriana Nicolin? Assim, eu fico, gente, que memória, né? Mas, assim, Dona Déia Lúcia entra no lugar. Ah, eu tava contando, sim, elas quase se pegaram uma vez quando a Lívia Andrade botou um clipe da Mara vestida de índia e aí botou lá pra mostrar que ela, essa santidade dela toda é tudo de fachada, né? Que ela já aprontou muito, saiu na Playboy, jogou na cara. Ela já saiu na Playboy quando foi conveniente pra ela, já fez clipe de índia semi-nua, ou seja, virou a rainha da moralidade, mas já aprontou muito, bateu muita calçada nessa vida. A Mara quase partiu pra cima dela, então elas se odeiam. E saber que a Lívia está na Globo deve ter causado irritações uterinas na Mara. E isso me agrada, porque eu não gosto da Mara, então assim, fico feliz duplamente pela Lívia. E do jeito que a Lívia é, Patrícia, Dona Déia Lúcia entra no lugar do Luiz Miranda. Ah, entendi. Saiu todo mundo? Saiu todo mundo. A Adriana Colim era uma das apresentadoras de fantasia. Ela fazia batalha naval, as palavras cruzadas e a boca do forno. Eu lembro, ela era bem bonita. Eu gostava da voz da Adriana Colim. Gostava muito da voz dela. Sumiu, né? Tá viva? Será, gente? Ganhou dinheiro nu e agora vem dar lição de moral. Pois é. Então, assim, fiquei feliz. Olha, André Romano dando vários spoilers. Por isso que o nome dessa live é Junto Misturado. Ou seja, está voltando o quadro, que eu já esqueci o nome. Não, Padre Fábio de Melo continua. Então a equipe, ó, André Romano contando tudo, gente. Continua o Padre Fábio de Melo. Dona Déia Lúcia, mãe do Paulo Gustavo, entra no lugar de Luiz Miranda. E Lívia Andrade, maravilhosa, substitui a não menos maravilhosa Flávia Alessandra. Andrezinho, te amo. Adriana Colim foi o segundo lugar no Miss Brasil 1988 com a apresentação do Silvio. Ela foi a Miss São Paulo. Loura linda, você já ficou com ela? Em 1988 eu ainda ficava com mulher. Não? Não, mas eu ficava. Até 91 eu ficava com menina, eu tinha namoradinha. Ficava só segurando os peitinhos assim, dali não passava. Ela tá viva, ela é fã. Ela é tia da Colim. Ah, verdade. Verdade. Teve um programa do Márcio Garcia, lembra? Agora que eu lembrei. Teve um programa do Márcio Garcia, Tamanho Família, que ela foi pela família Letícia Colim. Verdade. Jorge, Padre Alexandre está aqui em Palmeiras dos Índios fazendo show. Hein, menina? É porque é longe. Não, Mateuzinho Martoni ia ir fazer foto com o Padre Alexandre, que eu confesso que eu não faço a menor ideia de quem seja, mas que bom. O casamento da Mari é fake? Não sei, gente. Letícia Colim, faço a menor ideia, amiga. Sei que ela adotou uma criança, achei bonita a atitude dela, mas não sei se é fake. Não sei, será que é fake? Deve ser, não. Jorge, é um show. Ah, entendi, que legal. André Romano, seja bem-vindo, te acompanho, Insta maravilhoso, diz Luiz Valdez. Luiz Valdez, querendo Andrezinho Romano. A nossa live, mais uma vez, unindo as pessoas. Olha que interessante, gosto muito. Também não faço a menor ideia. Ai, que bom, Matheus, achei que foi só eu. Oi, Charlie, não nasceram as crianças ainda, Charlie? Ela é tia da Letícia Colim. Sim, sim, sim. Jorge, aqui em Maceió está chovendo ainda? Tá vendo? Eu também esqueço o nome das pessoas. Verdade, Zoiudo, mas já foi a primeira vez, Zoiudo. Mas você esqueceu o nome da Letícia Colim e lembrou da Adriana Colim. Como
amor aí? Pode ser isso? A live do amor, verdade, Ana Pedro. Como pode? Porque a pessoa lembra o nome da Adriana Colim, mais soterrada do que as pirâmides no Egito, e lembra e esquece a Letícia Colim, bombando. Mas fazer o quê? É, de repente você é aquela personagem da Drew Barrymore, que tem amnésia recente, né? Lembra os nomes dos fundadores todos da dinastia de Tutancâmon, lá de Ramsés, lembra tudo isso, que a pessoa mais jovem, tipo Lecha, Anitta, esquece. Pode ser, né? Mas é assim. Você tá de 6 meses. Nossa, só 6 meses. Tem certeza? Que achei que tivesse mais tempo. Ah, mas tá muito barriguda. Manda foto pra mim por direct pra eu ver. Então, assim, gente, continuando a live. Oi, Rita de Cássia, meu amor. Bom dia já. Bom dia. Então, assim, já encontramos Maria Beltrão, que havia sido... Todo mundo achava que ela tinha sido sequestrada, desaparecida. O Zoiudo deve ser um vampiro. Helene Pedro matou a charada. Alguém já viu o Zoiudo em alguma live antes das 6 da tarde? Zoiudo, você é um vampiro. Vi no Instagram de fofoca que Lívia Andrade estava na Band. Sim, amiga, ela estava. Ela chegou a gravar Oi, Maurílio Silveira, tudo bom? Ela chegou a gravar o piloto e, se eu não me engano, 1 ou 2 programas chamado Mix alguma coisa. Mas a Band nunca botou no ar. E aí ela ficou lá naquela geladeira, congelada, sofrida, até Luciano Huck a retirar desse limbo apenas para irritar a Mara. Luciano Huck olhou para a cara da Mara e pensou: vou tirar o som dessa mulher. Ela não vai ter concentração no jogo do pontinho. Não vai ter paz nem um dia mais até o final do ano agora. E chamou Lívia Andrade para substituir Flávia Alessandra. Jorge, você via Fantasia com a Carla Pérez, que lançou o novo alfabeto à língua portuguesa? Sim! E de escola, lembro, muito bom. A Adriana Colim era das patotinhas com a Eliana. Gente, essa não é mais a live do amor, é a live da ressuscitação. É. Erga-se! Menina Maria Beltrão, coitada, ela não tava no show, ela tava só no esquenta. Ela explicou hoje que ela não sumiu, simplesmente acabou o esquenta. Vai, filha, deu sorte de ter aparecido no Jornal Nacional. Olha, nem todo mundo aparece no Jornal Nacional, você apareceu, tava eufórica, feliz, agora pode ir pra casa. E ela não tava no show, ela não foi convidada pra festa principal, ela não era VIP-VIPíssima, ela era apenas convidada, entendeu? É basicamente isso. Nossa, diz Elias Arcadori, a Globo tá numa situação tão tipo, sei lá, em um nível, quem diria que a Lívia Andrade iria pra Globo? Pois é, e depois é a Eliana, hein? Aguarde. Eles tiraram todos dos jogos dos pontinhos e colocaram humoristas no lugar. E a Mara tá lá ainda, que eu vi a Mara se atracando no vídeo com a Laudicleia. E a Laudicleia deu uma surra nela. Foi lindo de ver. E do Banana Split também, gente. Todo mundo, gente, é impressionante como todo mundo. Acabei de falar da Lívia Andrade, Eduardo. Eu tô, aliás, há 40 minutos falando da Lívia Andrade, amigo. Que ela foi aí pra Globo no lugar da Flávia Alessandra. Mas isso não fui eu que contei. Foi o André Romano, jornalista maravilhoso, muito nosso amigo. Que falou que vai voltar o programa, cujo nome já esqueci do quadro. Como é o nome do quadro? Alguém me lembra aí? Vai voltar no domingo, dia 28, com Dona Deia Lúcia no lugar de Luiz Miranda. Padre Fábio de Mello continua, que Fábio de Mello não larga o osso nem por um crucifixo. E Lívia Andrade substituirá a Flávia Alessandra, que vai fazer novela. A Mara tá com a bruaca escurecida, vai fazer plástica. Seja feliz ela, seja feliz. Também, quero que a pessoa seja feliz. Lívia e Eliana não combinam com o perfil da Globo, não. Novos tempos, Marilúcia. Marilúcia. Lembre-se que Silvio Santos foi da Globo. Hebe Camargo foi da Globo. Entendeu? Então, assim, muita gente que você hoje... Por exemplo, Silvio Santos. Tem cara do SBT mais do SBT que Silvio Santos? Não tem, né? Você fecha o olho, você pensa SBT, você pensa Silvio Santos. E Silvio Santos já foi da Globo.
Então, essas coisas são assim, ó, são cíclicas, são de tempos em tempos. Se alguém lembrar o nome do quadro aí, Andrezinho Romano falou, esqueci, quem quer banana? Que novela Flávia vai fazer? A do Valcir, parece. Parece que ela vai fazer a novela do Valcir, depois de Travessia. Então, assim, gente, voltando pra live. Não tá fácil pra ninguém, né? Não tá fácil pra Mara. Não está fácil para Leonardo, que no Dia dos Pais teve de ler do filho uma declaração de felicidades ao padrasto, um homem de verdade. E dessa vez, quem levou uma invertida, um golpe terrível, foi ele, o nosso, o seu, o meu, o de todos, Fábio Júnior. Serginho Grosman era do SBT, verdade? Obrigado, Elaine Pedro. Otaviano Costa era do SBT, não é mais da Globo, mas já foi. Ou seja, Fábio Júnior teve que aturar seu filho caçula Zion, postar uma foto junto com a mãe, a lindíssima Maria Alexandre, e na legenda ele escreveu com uma camisa escrita Super Pai, e ele foi e escreveu a melhor pai e mãe ao mesmo tempo. Te amo, declarou Zion. Acredite se quiser, tá? Obrigado, Miranda Santos Valverde. A mamãe coruja respondeu, meu amor mais lindo, te amo mais do que o universo, por você até o fim, respondeu Maria Alexandre, que ficou casada com o Pinho, com o Fabinho Júnior, entre 2007 e 2010, a tempo de Paris Zion. Ou seja, mais um pai que leva uma tesourada na fuça do filho e em plena horário nobre do Instagram. Não está fácil pra ninguém. É, tapa na cara, foi com luva de pelica, não, foi com anel de Ana Maria Clara. Escataprefit. Entendeu? Vou até ler de novo a frase que ele escreveu. A melhor pai e mãe ao mesmo tempo. Te amo, disse o menino. Chupa! Fiuk deve estar revoltado. Deve, tadinho de Fiuk. Mas ao menos Fiuk morava com o pai, né? Não sei se está morando agora ainda, mas Fiuk morava com o pai, morava com a mãe. Fiuk não tinha teto próprio até pouco tempo atrás. Esse merece levar mesmo, diz Érica da Costa, revoltada. Com o Binho? Com o Fabinho Júnior? Por que, gente? O que, que ele te fez, pessoa? Conta pra mim, assim, ele já te renegou o autógrafo? Conte aí pra mim, por favor. Que eu quero saber, Érica da Costa, não me esconda nada, conte-me tudo. Por favor. Gente, vou entrar agora e falar um pouco de novela, já falei de Além da Ilusão. Vou falar agora duas notas de Pantanal. Pantanal finalmente recuperou o seu gás, né? Tá muito mais animada e os próximos capítulos vão estar bem dramáticos. Pai ruim tem que ser exposto mesmo, também acho. Não só pai, como pai, marido, professor, médico, toda a raça que não cumpre a sua função decente, jornalista, tem que ser exposto mesmo, fez merda, exponha. E aí a gente dá uma segunda chance para a pessoa mostrar que pode mudar, que pode evoluir, pode crescer e pode melhorar. Eliane, eu adoro esses rebosteios de família. Gente, o rebosteio de família que eu mais amo é dos Pôncio. Eu acho maravilhoso. Eu acompanho a vida dos Pôncio com uma felicidade, sabe? Porque tem barraco todo dia. Jorge, sua homenagem, vou estourar pipoca. Oh, meu amor. Tem gente falando mal de Pantanal, mas pra mim tá excelente, diz a Suzana Souza. É, Suzana Souza. Chama a Cristina Rocha pra resolver, diz Elane Pedro. Saudades das tosquices de Gugu, como faz falta, gente. Lembro do cantante portuguesa na banheira do Gugu. Filmaram uma espinha no bumbum da moça e fiz pipi na calça de tanto rir. Cada vez que eu vejo algum, a Juma eu desanimo, diz a Maria Aparecida. Mas Maria Aparecida, a Juma tá tão sumida, gente. Repararam? Hoje que a Juma apareceu, numa pontinha, a Juma mal aparece. Juma está mais esquecida do que Adriana Colim. Adriana Colim é muito mais lembrada, pelo menos aqui na live, do que Juma. Entendeu? Então, assim, vou falar um pouquinho de Zefa. Zefa que entrou devagarinho, arrebatou imediatamente o coração de Tadeu com esta cara de safadinha, de danadinha, mas que banca a santinha. Pois é, Zefa finalmente vai ceder aos avanços sexuais de menino Tadeu. Vão se embrenhar no meio do mato e fazer um nhanhum, um fuque-fuque, nheco-nheco
maravilhoso, só que isso vai acabar mal, simplesmente porque Zefa se sentirá incomodada, se sentirá usada, se sentirá arrasada, porque cedeu a Tadeu antes de eles se casarem. Cedeu a Tadeu. Cedeu, Tadeu, deu. Então é isso, Zefa vai ficar revoltada, os dois vão começarem a brigar. E nesse momento que os dois estão muito brigados, ela vai olhar para o lado e seus olhos vão cruzar com os olhos de Renato, o Eterno Mosca, interpretado por Gabriel Santana. Tarso Cristo fez eu entrar agora, quase a live acabando. Então eles vão começar a ter um flerte e o Renato vai dizer para ela, olá em casa, falará para Zefa, a sincera. E aí começará um triângulo amoroso entre Zefa, Tadeu e Renato. Vocês são time quem? Vocês preferem Zefa com Tadeu ou Zefa com Renato? Contem aí, por favor. Bom dia, Tarso Cristo. Jorge, entrevista a Xé Blonde e Ronaldinhas. Eu suplico, por favor. Quando a Priscila voltar da licença maternidade, eu peço para ela fazer essas entrevistas com a Xé Blonde e com as Ronaldinhas, com o trio Los Angeles. Olha, olha, a Isa prefere Tadeu, Elaine Pedro quer dizer que a noiva Zé Lucas nunca esteve grávida, é, Eliezer Cadore com o Tadeu, sem dúvida, na trama original Zefa não dava mole para o Renato não, diz a Suzana, novidades amigos. Jorge, a Gleice, campeã do BBB 18, está com um novo amor, ela merece muito, sim, merece. O Deraldo Maciel prefere Tadeu e Zeca. É, meu celular demora para carregar. Eu tô com o mesmo problema, Tarso Christopher. Eu tô achando que essa live vai cair a qualquer momento. Pelo amor de Cristo, o que, que é, Priscila Jucá? Zeca e Tadeu, Renato é muito moleque ainda, diz Érica da Costa. Sou mais Zeca com Tadeu, ara, diz a Rita. Live com os filhos do Tenório e Velho do Rio. Adoraria. Agora é Lei Jorge fazer live com Adriana Colino. Era a Xé Blonde, gente? E a Xé Blonde, gente, assim, eu esqueci de falar a melhor fofoca. Lourdes Alcântara com Tadeu. Lenilda Leonardo entrou. Renata é um bebê, diz Elane Pedro. É, um bebê que faz bebê, né? Não é mais bebê, né, Elane Pedro? Renato está pronto para fazer bebê. Gente, segunda, dia 22/8, tem divã virtual aqui com a doutora Anaída Amico, às 21 horas, espera. Priscila, faz a live no dia seguinte, ela se interna para poder fazer a cesariana dela. Priscila, finalmente, depois de meses e meses e meses parindo, este bebê vai tirar essa criança de dentro dela. Então, a despedida é com a doutora Anaída Amico, falando sobre questões da... de emocionais, afetivas e psicológicas que a gente vê nas novelas. Eu gosto de um homem igual Tadeu, rústico e bocudo, né? Quem lembra do grupo Companhia do Pagode? Lembro muito, adorava. Companhia do Pagode é da boquinha da garrafa, não é? Companhia do Pagode. E vai descendo na boquinha da garrafa. É na boca da garrafa. Isso acho que não era tchau, não. Isso era Companhia do Pagode. Pri, faz o parto humanizado na live do Jorge. Vai bombar. Ah, que boa ideia. Boa ideia, live. Já tá acabando, tá, o criatura Tarso Christopher. Tadeu venceu 100%. Ninguém preferiu o Renato. É 100% Tadeu. E por falar em casais inesperados, eu queria ouvir a opinião de vocês sobre o novo casal do momento, que é a cantora Simaria com o astro internacional William Levy. É, eu tenho um amigo chamado Guga Tube, ele já está mais de um ano jogando esse H, dizendo que o Levy estaria envolvido com uma cantora brasileira, e ele praticamente, em algum momento, que falou que era Simaria já tem muito tempo. E agora, Léo Dias também chegou, né, entrou nessa seara, dizendo que Simaria estaria namorando o William Levy. Eu quero saber o que as levináticas pensam sobre isso. Por favor, live com um homem pau duro de Léo Jorge na piscina, amo. Que isso, gente? Gente, achei loucura isso, vi o post do Guga falando sobre isso. Pois é, o que vocês acham? Acreditam que Simaria está namorando William Levy?
Vocês acham que isso é fake news ou que isso é uma maluquice nível Isis de Oliveira ter ficado noiva de George Clooney nos anos 90? Qual dessas alternativas você acha que é certa? Fake news, golpe publicitário ou maluquice mesmo? Gente, eu sabia dançar aquelas músicas todas. Eu acho que não, hein? Eu acho que vai descendo a boquinha da garrafa da Companhia do Pagode, que o El-chan até gravou também. Mas a música original, quem lançou, foi a Companhia do Pagode. Zoiudo acho que é fake news, Elane Pedro acho que é fake news, Rosana Maria Ribeiro diz que é golpe, Simária tá bem doida, né? Priscila Jucacha, que é doidice, Eliezer Cadori, que se fosse Simária... Coitada da gente, pobres mortais. Érica da Costa diz que Jorge está confundindo com o grupo Gera Samba. Gente, eu tenho quase certeza que era a Companhia do Pagode. O Gera Samba era o El-chan que mudou de nome. O nome do El-chan era Gera Samba. Aí rolou uma briga, uma confusão. Não, o El-chan, Érica, também gravou. Mas quem lançou a música foi a Companhia do Pagode. É, aí como deu uma confusão com o nome Gera Samba, que já tinha sido registrado, mudou para El-chan. A Lourdes Alcântara acha que é maluquice da Simária, uma síndrome da Isis de Oliveira. É, Rita de Cássia pode ser verdade mesmo, mas não gosto muito da Simária. Ela sempre comenta as fotos dele da tempo. Eu também comento as fotos dele. Desde que eu me entendo por gente, eu comento as fotos do William Levy. Nem por isso eu tenho um caso com ele. A música é da Companhia do Pagode. Além da boquinha da garrafa, tem a dança do machiste e do striptease. Eu sei disso. Na época eu entrevistei o Companhia do Pagode. Eles lançaram a música e aí algum tempo depois o El-chan gravou também. Jorge, o que você tem achado das vinhetas de Mar do Sertão? Pergunta a Gloriane Emílio. Achado bonitinhas, eu gostei especialmente uma que apresenta as três personagens amigas, que é a protagonista e as duas amiguinhas dela. Eu gosto muito das vinhetas, estão mostrando o ritmo da novela, que vai ser um ritmo mais cômico, diferente do que a gente pensava, vai ser uma novela mais leve, eu tenho gostado. É isso mesmo, baby, tá sabendo tudo sobre o axé. É, Boquinha da Garrafa foi lançada pela Companhia do Pagode e depois o Chan veio. Foi, eu lembro de entrevista. Gente, eu sou dos anos 80, gente. Eu entrevistei esse povo todo. Eu encontrei uma vez Carla Pérez, junto com a minha prima, Débora Brasil, indo fazer uma capa para a revista da Manchete, dentro do prédio da Bloco Editores, lá na Glória. Eu quase caí para trás. A cara da Carla Pérez tinha mais espinha do que os peixes de rio. Elas eram muito diferentes. Depois de maquiada, virava um mulherão. Mas era uma cara, gente, muito espinhenta, muito espinhenta, muito espinhenta. Ela deve ter feito tratamento dermatológico muito forte ali. E aí eu lembro disso. Eu vivi muito nos anos 80, gente. Dancei muito isso. Quase tive perfuração anal de tanto dançar na boquinha da garrafa. A bumbunzada da Roseana dançava fazendo exame ginecológico no palco. Hoje em dia seria impossível. Seria impossível, nossa. Eu tô bem ansiosa para Mar do Sertão, Travessia. Tô mega ansiosa, diz Priscila Jucá, pré-cesariana. Valdez comenta as fotos de Fernando Calunga. São amigos, ah, verdade. Não, eu, por exemplo, desculpa, sou amigo de Marcos Ornelas. Eu comento as fotos dele, ele comenta as minhas fotos. Ele já passou aqui pela live. Ele já mandou direct pra mim, comentando uma postagem que eu fiz. Ou seja, eu e Marcos Ornelas estamos mega amigos. Praticamente sou amigo também de Ariadne Dias. Então chupa o mundo, viu? Era hormônio aqui lá, eu não sei o que que era, mas eu tomei um susto. E eu gostava mais, na época, eu gostava mais da Débora Brasil. Não apenas por ela ser minha prima... Mas porque eu achava que ela dançava melhor que a Carla Pérez, não me agridam. Isa não aguenta comigo. Por que, Izinha? Valdez me leva pro México. Você acompanha o Masterchef? Não, Glery. Masterchef é com o Zoiudo, que é a única pessoa que eu conheço, talvez você agora que assista Masterchef. Mar do Sertão é no Nordeste, sim, é no Nordeste.
Amo o Marcos Ornella, simpático, bonito. Tem aquele ator mexicano que vive mandando direct. Oswaldo Rios, Priscila Jucá é testemunha. Oswaldo Rios sempre manda direct. Muito simpático, estou assim. Crescemos juntos, eu e menino Oswaldo Rios, de mares e lagoas. Eu vi a Sheila Mello quando ela veio para a inauguração de uma loja. Ela era uma boneca muito linda. Ela continua muito bonita, viu? A Sheila Mello, ela mexeu pouquíssimo na cara, por exemplo. A Sheila Carvalho, que para mim foi uma das mulheres mais lindas que eu já vi pessoalmente, era uma coisa, um deslumbre, uma pele, um tom de pele lindo. Ela mexeu tanto naquela cara, ela continua bonita, mas mexeu demais. Marcos Ornella, gentil, vai tomar chá com você, lembra? Ele falou na live, sim, eu lembro. E eu cobrarei isso. Ele veio a São Paulo passar férias com o filho, mas não veio ao Rio. Senão ele teria vindo aqui em casa. A protagonista da Paraíba e o pedido para ter uma música com Juliette. Eu queria que Juliette cantasse a música de abertura. Aquele povo do Masterchef não sabe cozinhar, protesta Elaine Pedro. Carla Pérez era um verdadeiro choquito. Era, gente, tô dizendo pra você. Era choquito. Oswaldo Rios quer pegar? Não, infelizmente ele quer só amizade. Só posso dizer pra ele, não sabes o que estás perdendo, Mr. Rios. Botei meu marido pra dormir na rede, quero a cama só pra mim. Menina do céu, não dê essas bobeiras de botar menino marido pra dormir na rede, que vem uma piranha e pega a rede dele. Olhe lá. Rosane Brasi, Resga Rosane, seguidora de Goiânia, tá curtindo Resga Hits? E a ilha, acompanha? Não, abandonei a ilha, amiga, Gleariane. Abandonei a ilha, chata pra cacete. Nunca vi tanta gente sem personalidade, sem carisma e desinteressante. Essa Esté é uma criatura deplorável que ficou entregando o jogo. Tenho horror dessa mulher, eu espero nunca ter que olhar pra cara. É escancarado, Elaine Pedro. Então, assim, sinceramente, Juliette não canta nada. Ai, que absurdo, Maria Aparecida. Maria Aparecida, ela tem uma voz tão meiga, amiga. Marcos Júlio fala, Jorge, o programa Encontro já alguma apresentadora certa? Será que vai ser Eliana Angélica? Eu acho que vai ser Lívia Andrade. Vamos botar Lívia Andrade lá no Hulk, fazendo jurada lá do Hulk. Quando verem que ela está em casa, ela dá uma pernada e derruba. Numa sacada só. Eliana, Angélica e Patrícia Poeta. Jorge, a minha barriga não permite que o meu marido durma na nossa cama. Meu Deus. Jorge, volta fazendo a salada para comer. Jorge, volte. Walter estava fazendo salada para comer? Não, volta no quinto sono, ele acorda cedo. Ah, baby, Elaine Pedro quer saber se o relacionamento é aberto. Sim, eu falei que é aberto, escancarado. Sim. Amiga, o relacionamento de dois homossexuais juntos há quase 28 anos, se não abrir, minha filha, já tinha terminado há muito tempo. Não dá. Ninguém aguenta, por mais que ame lasanha, e hoje Walter fez uma lasanha de berinjela. Por mais que a lasanha do Walter seja incomparável à lasanha, a gente precisa comer um churrasquinho, sabe? Um frango a passarinho, uma macarronada, entendeu? Precisa. Eu tô acompanhando a ilha, rindo muito com o deboche da Sol. Eu vejo vídeos, miga. Tudo que eu vejo, os vídeos que eu vejo no Instagram, já me satisfaz. Eu não preciso gastar o meu tempo inteiro vendo aquele programa flopado. Aí eu vejo os vídeos mais legais e morro de rir. A Solange é maravilhosa. Espero que ela ganhe 250 mil. Vai fazer igual artista? Não falo da vida pessoal? Não, eu falo de tudo. De tudo. Eu falo não só da minha vida pessoal, Priscila Jucá, como eu falo da sua. Também. Você sabe disso. Ontem eu falei da vida pessoal da Fernanda, cujo sobrinho, uma das festas de aniversário dele, o tema foi supermercado Guanabara. Gente, hoje estamos desescavando programas antigos. Vocês estão, gente. Essa live hoje é live de ressuscitar esses programas. Jorge, do remake de Vovô e Eu Amo, amigo nosso Rabicó, agora será o vovô, de Estácio Christopher. Foi eu... Você, o nosso Rabicá, será o Rabicó, será o avô. Agora entendi por que a bateria do Tássio Christopher acaba rápido.
Jorge, você sabe se a novela História de Amor vai passar, não vale a pena ver de novo? Por enquanto, não tá. Não tá no radar, não, por enquanto. Porque não vale a pena ver de novo, vai ser, parece que chocolate com pimenta, no lugar de Cravo e Rosa. E como na reprise, no final da Favorita, tem que ser a novela das nove, então... Eu amei a cor do seu cabelo, ficou belíssimo. Gostou, Marco Júlio? Olha, é tão natural, né, menino? Ninguém diz que é pintura, parece que eu nasci com cabelo rosa. Super natural. Olha os tios como ficam, ó. Perfeito. Mas é momentâneo. Amanhã eu tiro essa pintura e boto uma outra. Jorge tem relação seríssima, aliás, Arcadori. Serérrimo, seríssimo. Serérrimo, aliás. Se for assim, não dá, querido. Não dá. Eu concordo plenamente, Jorginho. Te amo porque você não é hipócrita e conterrâneo e ainda é limpinho. Ah, eu sou limpíssimo. Não estamos no tempo do Ronca, não estamos. Verdade, eu lembro desse nível do Guanabara. Pavor de vocês começarem a falar da minha vida, pessoal, aqui. Ainda bem que tô na madrugada. Pois é. Posso falar aqui da sua cesariana? Quem é o pai do seu filho? Quer que eu diga? Quer que eu fale? Hoje vi a live no YouTube gravado e ri muito. Imagina, Rosana Brás, é um prazer imenso. Gente, a última nota da noite. Vou falar uma coisa dramática de Pantanal. Vai morrer. Eu passei papel celofane, Priscila, aqui, ó. Você passa o papel celofane, ele agarra no cabelo, mas não fica muito forte. E aí, se você lavar, sai. Você passa o papel celofane e depois seca, fica assim, super natural, entendeu? E aí amanhã sai com a água. Jorge, posso acompanhar minha equipe de mundos para a fazenda? Pode, deve, por favor. Aliás, conto com isso. Então, assim, gente, para encerrar a live, vou falar da última nota de Pantanal, uma nota muito triste. Por quê? Primeiro, saiu nada. Que filtro, louca! Tem filtro nenhum? Eu, hein? Primeiro, Tenório descobre que Marcelo não é filho dele. Já é um baque, porque é o filho favorito. E quem conta isso é a própria da Zuleika, que vai ter que abrir o jogo com o marido. Logo depois, o caçula, o pobrezinho do Roberto, vai morrer. E aí, muito antes do que a gente imagina. Sim, e de uma certa forma, por culpa do próprio pai. O que acontece? O Roberto, o Tenório, ele contrata um pistoleiro chamado Solano, interpretado pelo ator Rafa Sig, para matar toda a família de... Muito bem feito para ele. Nossa, Priscila. Gente, ó, vou até sair tirar foto. Cadê o filtro, gente? Cadê? Olha isso. Tem filtro nenhum. É porque é irregular. Tem partes escuras, que eu mantive, e tem a parte... Entendeu? Não tem filtro nenhum aqui, essas pessoas péssimas. Então, assim, justo filho bonzinho, justo filho responsável, exatamente. Exatamente, vai se dar mal. E aí ele contrata esse pistoleiro para matar Bruaca, cortar a sucuri do Alcides e matar toda a família de Zé Leôncio. E, justamente, o menino percebe que o Solano está andando armado. E ele estranha e pergunta, por que que você está andando armado? E aí o cara dá uma desconversada, enrola o Roberto e leva o Roberto a passear de barco. Na hora do passeio de barco, aparece uma sucuri gigante no meio da água. Os dois se assustam, o barco vira. Na verdade, Roberto, o Solano, cai dentro do mar. Ele tenta tirar, o Roberto tenta salvar o cara puxa o Roberto para dentro do mar, achando que a sucuri vai comer ele. Mas a sucuri estava com dieta. Entendeu? A sucuri estava com dieta e não come o Roberto. A sucuri vai embora e deixa o menino em paz, porque percebe que ele é bonzinho. O que é que o cara faz, então? Ele afoga o menino. Ele mata o filho do Tenório afogado. E mente pro Tenório que quem matou o garoto foi a sucuri. O Tenório fica completamente transtornado e começa a matar todas as cobras do Pantanal. E aí vai deflagrar o ódio de toda a criatura. Em 90 comeu, esse ano não vai comer, porque em 90, quando comeu a sucuri, comeu o mexinho, a sucuri virou a maior vilã do Pantanal. Todo mundo passou a ter medo e matar a sucuri. Mataram muita sucuri nos anos 90, achando que a sucuri engolia um homem como ela engole qualquer coisa.
Entendeu? Então, para não ter, de novo, manchar a vida da sucuri, eles decidiram não fazer isso. E aí, a partir de agora, ele vai tentar matar todas as cobras, vai arrumar encrenca com Juma, vai arrumar encrenca com o velho do Rio, vai virar vilão, assim, assassino de sucuris. O que é um problema? Que o Brasil já só tem 11 homens para cada mulher. E vai, aliás, é 11 mulheres para cada homem. Para cada homem do mundo tem 11 mulheres, ou seja, tem mais mulher que homem. E ainda vai começar a matar sucuri. Aí vai dar problema, vai dar treta. Jorge Buraca vai engravidar do velho do Rio, do Almir Sater. Queria ver várias buraquinhas lindas. Não, ela vai engravidar do homem quase que perde a sucuri dele mesmo. Faria, Lara. Faria live com o Fiuk, com Gabriel Santana. Com toda certeza faria, sim. E outra pessoa perguntou se eu faria live com alguém. Quem foi? Ai, Rita de Cássia, por que você está falando assim comigo? Marco Júlio, você falou que a Lívia Andrade pode ser que vá para a Globo, mas ela poderia ficar no lugar da Patrícia Poeta. Marco Júlio, a Lívia Andrade já está na Globo. A Lívia Andrade foi contratada para a Rede Globo de Televisão, estreia no domingo 28 no Caldeirão do Hulk. No quadro, eu acho que o nome é Acredite Se Quiser, ela será jurada do quadro, junto com o Padre Fábio de Mello, a Déia Lúcia, mãe do Paulo Gustavo, no lugar de Luiz Miranda, e ela substituindo Flávia Alessandra. Ela anunciou hoje, ela já é contratada, ela já é plim-plim. E dali para o encontro é um pulo, entendeu? Mas e quando o Renato matar a onça, a Juma vai matar ele? É, a Juma vai ameaçar ele, porque, na verdade, o que acontece? Ele mata a onça para se defender, a Juma quer matar ele, mas a Juma não chega a matar ele, não. A Juma prefere matar o pai. Finalmente, Alcides vai ser capado? Ele vai ser mais ou menos capado. Ele vai, o Tenório corta um pedaço, vão lá, costuram e fica tudo bem. Fora Isabel Teixeira e Fabiana K. Que isso, gente? Por quê? Isabel Teixeira não. Isabel Teixeira é a namoradinha do Brasil. Gente, é isso. Ó. Vou encerrar a live por hoje. Quase 1h. Alcides vai ser capado, não como da última vez. Não, vai ser um papado, mas vai ser sugerido a capação dele. Não vai ser mostrado como da última vez foi. Tomara que eles mudem de ideia. O que eu queria que mostrasse tudo, cortando assim. Falei isso, Zoiudo. A Lady Voldemort tá puta também. Entendeu? Por isso que a ida da Lívia para a Globo me deixou muito feliz, porque irritou Mara e Lady Voldemort. Gosto muito. Então, assim, meus amores. Oi, meu amigo. Eu já estava com saudade. Beijo, ali, Eugênia. Bom te ver aqui. Galera, é isso, ó. Passando a mãozinha para pedir. Irem no meu site www.maisnovela.com.br e divulgar o site, divulgar as notas, para poder entrar dinheiro para que eu consiga pagar a Priscila Jucá, que já estou 3 meses atrasada em pagar a Priscila Jucá. Entendeu? Então precisa entrar dinheiro lá para eu poder pagar a Priscila Jucá, que ela vai ter a cirurgia de... Ai, gente, a cesariana dela agora, ela precisa de dinheiro. Obrigado, Eugênia. Por favor, também, quem puder comentar e compartilhar a live e botar um emoji, eu agradeço também. Quem puder no meu YouTube, Jorge Brasil, lá tem um momentinho que chama-se Valeu. Você pode contribuir por lá também. Além de adicionar o sininho para você ficar me dar engajamento lá. E aqui, quem puder comprar selinho, fique à vontade, viu? Nós não reclamamos. Amanhã eu estou de volta, 18 horas. A minha live com Marcinha Provezan, gente, vai voltar para as 18 horas, tá? Não, é natural. Meus lábios são vermelhinhos assim mesmo e eu sou corado aqui na bochecha. Eu sou assim. Entendeu? Então, o que ele tá falando? Amanhã minha live com Marcinha Provezan vai ser às 18 horas. E na quinta-feira eu devo fazer live com Luciana de Rezende, que faz a secretária Irara em Além da Ilusão, pra gente falar sobre a final da novela, tá? Então é isso. Um beijo no coração de todo mundo. Priscila, meu amor, tenho Prips? Tenho Pix. O Pix é o meu telefone que está aqui na descrição da live. Fiquem à vontade também, tá? Beijo pra todo mundo, até amanhã. Com cabelo novo, sabe-se lá que cor. Beijo.